bênção sem medida. Olá, é uma alegria poder estar me dirigindo a você nesse momento, a sua família, concluindo esse projeto extraordinário, que é o Adoração em Família, Bênçãos Sem Medidas. Está aqui nesse livro. Alguns meses atrás, a sua família, você recebeu esse livro para estudar em família, na igreja, em algum momento. São 8 mil exemplares que foram entregues para alcançarmos as 8 mil famílias do nosso campo, aqui da Associação Pernambucana. Eu não tenho dúvida que esse propósito foi alcançado. Você está tendo acesso agora, nesse momento, a esse vídeo, mas com certeza estudou, leu, pesquisou e ampliou as suas convicções quanto ao plano de Deus para a sua vida. O tema de hoje, ele fala sobre a recompensa dos justos. Que beleza! A recompensa. Essa palavra, ela é magnífica, né? Você sabe, você já recebeu alguma recompensa? Eu já recebi. É muito bom receber uma recompensa, né? É algo bom que acrescenta a nossa vida. E aqui, terminando o estudo, está dizendo justamente isso, que eu, você, a nossa família, nós vamos receber a recompensa. Há uma recompensa especial para recebermos. E o texto base para explicar esse tema está em Apocalipse, capítulo 2, verso 10, na última parte, que diz assim: "Ser fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida." Que beleza! Que promessa! Uma das últimas promessas da palavra de Deus, garantindo que nós, pela fidelidade aqui vivida na terra, nós vamos estar no novo céu e na nova terra. Esse texto, na realidade, explica, né, que como vale a pena estar no céu, mas também diz que, além de estarmos no novo céu, na nova terra, pela fidelidade vivida na nossa família, nós já vamos usufruir aqui na terra bênçãos sem medidas a cada dia. Imagina só, uma preparação de ricas bênçãos aqui, e vai culminar com a maior de todas as bênçãos, que é a vida eterna, com a nossa família ao lado de Jesus no céu. Por isso, eu queria, neste momento, mencionar da importância de caminharmos juntos como família. E para termos essa bênção e a certeza dela, é preciso uma coisa: da unção do Espírito Santo, do azeite do Espírito Santo, todo dia, cada dia, o tempo todo, na nossa vida. Você entende? Está disposto a aceitar esse desafio? Vamos juntos? Ok. Eu queria apenas ler uma pergunta das 5 que foram propostas. Quero ler a última, a pergunta 5, com você. Então me acompanhe juntos e vamos ver o que o estudo nos propõe para acrescentar a nossa família. Acompanhe. A quinta pergunta diz assim: qual será a maravilhosa recompensa dos justos? Segue a resposta: vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Está lá em Mateus 25:34. Então os justos receberão sua recompensa. Sua vida correrá em paralela à vida de Jeová. Lançarão suas coroas aos pés do Redentor. Tocarão suas harpas de ouro e encherão todo o céu de maravilhosa música. Que bendita promessa! Que bendita certeza! Concluindo esse estudo, na 12ª lição, nós percebemos claramente qual é o plano de Deus para a nossa vida. Eu queria desafiá-lo, então, concluindo esse tema, esse estudo, né, esse grande projeto, Adoração em Família, Bênçãos Sem Medidas. Você está disposto, a sua família está disposta a colocar o plano de Deus na sua vida, o plano de fidelidade em todos os aspectos? Está disposto? Eu sei que sim. Por isso eu quero deixar para você aqui o meu abraço e a minha certeza de que, em breve, juntos, unidos como família espiritual, marcharemos nessa vida, avançando e suplantando os obstáculos pelo poder de Jesus. Certamente chegaremos, em breve, à grande e tão aguardada Canaã Celestial, onde juntos, eu, você e a nossa família, estaremos com Jesus no novo céu e na nova terra, para nunca mais nos separar. Então eu quero deixar aqui o meu abraço à sua família e dizer o seguinte: em Deus faremos proezas. Avance pelo poder do Espírito. Que Deus te abençoe e até breve. Um forte abraço.